como eu vejo nas redes sociais aí, ó, um bando de inocente achando que fazendo impeachment dessa cadela aí que é presidente, cara, vai adiantar alguma coisa. Ontem, mais 330 milhões pra Cuba, cara. Por que pra Cuba? Ontem, amigo, tava estudando o plano comunista dos caras e agora se juntaram com a China e com a Rússia, cara. Estão todos os comunistas, Venezuela também, Cuba também, tudo contra nós. Sabe por quê, meus amigos? Eles acabaram com todos os recursos naturais do país deles, cara. E sabe o que eles querem fazer agora? Vir aqui e matar toda a população brasileira, entendeu? E vão ficar com todas as riquezas, cara, e vão matar tudo nós, cara. Meus amigos, esses caras do poder aí de Brasília, cara, eles não estão nem aí pra nós, que eles estão multibilionários, entendeu? Se eles matar tudo nós aí, ó, não tem problema, cara, eles vão viver lá na Suíça, lá, como um reizinho, cara, e nós aqui tudo quebrado, fudido, entendeu? Por quê? Porque o nosso povo, cara, tá muito pacato, meu amigo. Tá mais que na hora de nós pedir que cada um lá, ó, tenha autorização de ter uma arma pesada em casa, porque senão, cara, nós vamos morrer sem poder ter se defendido, meu amigo, entende? Ó, outra coisa, cara, eliminaram todos os investimentos no país, cara, bilhões da saúde, bilhões das escolas, cara. O que estão fazendo com o dinheiro? Mas aqueles ministeriados lá que não merecem um centavo, cara, não tiraram R$1, cara. Tá com quase 500 bilhões lá, imagine 500 bilhões investidos na infraestrutura, nas estradas, nos hospitais, cara, e ninguém faz nada, entendeu? São tudo comprado, cara, não adianta. Esses políticos aí que tem aí nesse país, cara, não estão nem aí pra nós, eles querem mais que nós se foda muito, entendeu? Vamos liberar as armas e todo mundo tem um fuzil pesado, metralhadora, porque senão, cara, vão matar tudo nós, vão levar tudo as riquezas, cara, venderam todo o Brasil já pra China, meus amigos, é a terceira guerra mundial, entendeu?